meados de 2011 que a estilista italiana Miuccia Prada colocou seus tropicalismos reinventados nas passarelas. Desde então, a moda se apoderou das flores e frutas de forma cada vez mais abrangente. Hoje, as referências à La Carmen Miranda são apostas infalíveis de verão. Mas não pense nas estampas óbvias. O neotropicalismo pega carona em propostas que modernizam o look e garantem a sofisticação para deixar todo mundo com desejos de moda renovados. Laranjas, bananas, goiabas e abacaxis. As frutas dão o tom da temporada e refrescam as peças do verão 2013 e 2014. Marcas como Isolda London utilizam a estamparia frutífera de forma inovadora, seja misturando com gráficos, seja saindo do óbvio com as cores. Nas passarelas do último São Paulo Fashion Week, o estilista carioca Oscar Metsavá transformou os abacaxis em ícones fortes da coleção. Só que dessa vez, as frutas tinham formas que lembravam pedras preciosas. Outro destaque foi para a moda praia, que mixou plantas e arabescos monumentais do Brasil. No beachwear cearense, os biquínis, maiôs e saídas de banho revelam a flora e a fauna brasileira, sem cair na monotonia da estamparia literal. Mas não só de frutas vive o neotropicalismo. Os estilistas italianos Domenico Dolce e Stefano Gabbana apostaram nos legumes e temperos como plano de fundo de uma coleção riquíssima em detalhes. Abobrinhas, tomates, cebolas e pimentas fazem parte dessa salada fashion. Tome nota, o tropicalismo reinventado é max tendência nessa estação. Use e abuse sem medo de refrescar o look. Até semana que vem.